O primeiro tema é provavelmente um dos fados mais conhecidos de Alfredo Marceneiro, chama-se Casa da Mariquinhas. A música é dele, mas a letra não. E portanto, o Alfredo Marceneiro, para mostrar a sua arte de marceneiro, porque quem não sabe, marceneiro era quem construía os móveis em madeira. E portanto, para mostrar a sua arte, construiu uma casa, neste caso a Casa da Mariquinhas, numa escala de 1 por 10. E colocou lá dentro tudo aquilo que vão ouvir neste poema. Depois, mais tarde, a Amália e a Hermínia da Silva pegaram neste fado e colocaram as suas próprias letras, mas é um dos temas mais icónicos do fado de Lisboa. Portanto, espero que. Isto é introdução, história e tudo. Portanto, Sei espero que faça. acontecer, ajudava a acabar a ventas e siga a música. Espero que faça jus. É numa rua bizarra, a casa da Mariquinhas. Tem na sala uma guitarra, janelas com tabuinhas. Tem na sala uma guitarra, janelas com tabuinhas. Vive com muitas amigas. Aquela de quem vos falo, e não há maior regalo que a vida de raparigas, e não há maior regalo que a vida de raparigas. É doida pelas cantigas, como no campo a cigarra se canta ao fado. A guitarra de comovida até chora. A casa alegre onde mora é numa rua bizarra. A casa alegre onde mora é numa rua bizarra. Para se tornar notada, usa coisas esquisitas, muitas rendas, muitas fitas, lenços de cor variada, muitas rendas, muitas fitas, lenços de cor variada. Pretendida desejada, altiva como rainhas, ridas muitas coitadinhas. Que é censura horrormente por verem cheia de gente a casa da Mariquinhas, por verem cheia de gente a casa da Mariquinhas. É de aparência singela, mas muito mal mobilada, e no fundo não vale nada. O todo da casa dela, e no fundo não vale nada. O todo da casa dela, no vão de cada janela, sobre coluna, uma jarra, colchas de chita com barra, quadros de gosto magano, em vez de ter um piano. Tem na sala uma guitarra, em vez de ter um piano, tem na sala uma guitarra para guardar o parque espólio. Um cofre forte comprou e, como gás, acabou. Ilumina-se a petróleo e, como gás, acabou. Ilumina-se a petróleo. Limpa as mobílias com óleo de amêndoa doce. E mesquinhas passam de fronte às vizinhas para ver o que lá se passa. Mas ela tem por pirraça janelas com tabuinhas. Mas ela tem por pirraça janelas com tabuinhas. Ah!
Olha, ajudei a questão.